da tua presença. Nós te adoramos, Senhor. Nós te bendizemos, Senhor, reconhecendo, ó Deus, que tu és tudo para nós, Senhor. Oh, Pai, obrigado, Senhor, por todos os livramentos, Deus. Obrigado, Senhor, por tudo aquilo que o Senhor tem feito, ó Pai, para cada uma, a família aqui representada, Senhor. Oh, aleluia. E nós queremos prosseguir para o alvo. Prosseguindo para o alvo, eu vou. Aquele lugar, aleluia. O melhor de Deus ainda está por vir.